fala o Davi, vamos para um jogo de bear. Vamos para um jogo de bear, alfa. Porque, pelo amor de Deus, não é o que você tá pensando que eu tô assim. É porque eu tava tentando gravar um vídeo e tá tirando fora o Roblox, velho. Porque quando ele não tá bem carregado, eu acho que isso acontece. O meu computador. Porque o meu computador tá velhinho, cara. Velho, respeita meu computador. Tá velhinho meu computador, velho. Já faz 3 anos que eu tenho ele já. Vai fazer 4. Porque tá chegando o aniversário desse computador. E também, olha, que top aqui. Também, ó. Ele é de 1 de janeiro de 2020. É muito antigo, cara. E tem umas skins do Halloween que eu comprei aqui, né? Mas não tava conseguindo andar, mas eu comprei do mesmo jeito. Nossa, velho. A lua. Eu não sabia que ia vir zoeira de lua aqui nesse jogo. E o nariz vermelho. Olha só, parece um palhacinho. Eu achei legal, galera. Eu achei legal essa forma daqui. Ó, galera. A do Bear 2 eu vou dar nota 9,5. Mas o do Bear Alpha eu vou colocar nota 7. Vou colocar nota 7 pro Bear 1. Porque não tem muitos remakes que eu adorei. Mas as skins, daí é boa. Ó, do Bear 2 de skins, eu vou dar nota 7,5. Agora o do Bear 1, eu vou dar nota 14 mil. Vou dar 14 mil pro Bear Alpha, porque tá muito bom. Aqui mudou alguma coisa, velho. Velho, se não mudou, já era. Tem que mudar alguma coisa. Que é isso, cara? Velho, o que é isso? O item tá aqui. Hello, Hello Cat Singer. Sen. Mano, que é isso, velho? Que o item tá respondendo pra mim, velho? Que o item tá respondendo pra mim? Ela é. Não entendi, cara. Não entendi nada. Velho, não entendi nada. Não, é sério. Não entendi, velho. Esse jogo do Bear 1, não entendi, velho. Mudou muita coisa, velho. Do nada cai um buraco e o item responde. É só isso. Agora lá embaixo, vamos ver se mudou. Aí, vamos ver o remake do mapa, velho. Porque o do Bear 1, vou dar nota 1,5. Agora o do Bear. Ah, velho, tá a mesma coisa aqui. Eu vou dar uma nota 5 por enquanto. Ah, que é isso? Tem uma passagem? Credo! Vou mudar minha nota. Nota 44 mil. Velho, os effects não tá dando nada certo. Não sei como que os effects tá. Calma, calma. Deixa eu perder aqui. Que eu vou ver os effects. Não. Aqui. Ó, tem abóbora. Vou comprar. Agora aqui. Nossa, velho. Nem sei qual que é do Halloween. Daqui, ó. Daqui pra cá é Halloween. Esse eu vou comprar. Ai, velho. Esse aqui eu vou comprar. E esse eu vou comprar. Velho,
Eu tô ficando um pouquinho pobre, velho. Mas ainda eu continuo rico no Bear 1. Porque eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco quantidades de moedas. Cara, esse Halloween tá bom, velho. Esse Halloween tá bom, mas eu não sei se tem emblema nele. Mas vamos ver se no portal azul mudou alguma coisa primeiro, né? Vamos ver se mudou alguma coisa aqui. Porque eu não tô querendo sair do jogo, quero ver como tá. Vamos ver aqui. Mudou o remake. Opa. O que é isso, velho? O Bear, eu sei que ele tava aqui, ó. Tava aqui. Ele não. Ah, que é isso? Nossa, velho! Eu acho que foi no Halloween que eles botaram isso, porque já tava esse bagulho lá, gente. Comenta aqui nos comentários embaixo, galera. Já tava aquilo lá? Que estranho, não é, gente? Tá muito estranho, velho. Aí, que tá acontecendo? Aqui é um negócio do item. Velho, aqui mudou só uma coisa. Isso e aquilo. É muito pouca coisa, velho. Eu não sei como que os caras do chat do Bear Alpha conseguiram fazer isso, velho. Uma besteirinha de nada eles fizeram. É claramente uma besteirinha de nada. Aqui, ó. Vixe, velho. Eu acho que aqui é caída, hein? Vai pra cair, eu acho, agora lá. Eu acho que agora abriu a caída pra poder cair lá. Eu acho que sim, velho. Eu acho que sim. Se você. Ou tá um negócio preto no chão. Ô, gente, me explica aí um porquê. Não! Meu. Velho, olha isso aqui. Velho, não tava isso aqui aqui. Não tava isso aqui. Não tava isso aqui. Aqui. Também não tava esse noob morto aí. Vou voltar lá pro lobby. Não, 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 não saí não, né? Cliquei errado. Vou apertar em reset. Porque eu vou ver como tá lá naquele tubo lá. Vou ver como tá naquele tubo. Porque lá em cima eu já olhei. Agora vai, vai, vai naquele tubo. Não, velho. No tubo. Tô falando, velho. Não, velho. Eu já olhei aqui, só mudou aquilo lá. O Berzinho, aquele negócio lá. É só coisa simples que mudou lá. É só coisa simples que o Shid faz, galera. Vai, vai, ó, ó. Vai no tupo, vai no tupo. Isso, consegui no tupo. Vamos ver, velho. Mano, eu acho que não mudou nada aqui. Eu acho que não mudou nada. Porque tá esses coisinho aí. É. O tupo eu acho que não mudou nada. Tem muita gente segurando uma sacola. Que legal. Olha só, gente. Não. Mentira, velho. Não. Eu vi uma coisa do efeito do Halloween, velho, que eu vou até fechar os olhos. Vamos ver qual é. Não, tá top. Não, velho. Eu vou dar nota 1.479.779.400 milhões de notas. Mano, isso aqui tá bizarro, velho. Eu acho que isso já entrou pra história do Bear. Porque eu adorei muito. Olha só o hippie.
Eu acho que o Chid colocou esses negócios de hippie no dia dos finados, que foi ontem de ontem. O dia dos finados foi ontem de ontem, tá, galera? Porque hoje é dia 4 de novembro, velho. 4 de novembro. Tem um carro aqui. O Ber tá aqui. O Ber tá aqui. Eu tenho que correr mais rápido do Ber, velho. Porque tá bizarro. Velho, vai, corre, velho. Corre, Davi. Corre, Davi. Meu Deus do céu, cara. Velho, eu acho que ele ainda tá correndo atrás de mim. Não, velho, eu não sei se ele tá correndo atrás de mim. Deve estar alguma pessoa escondida aqui. Eu acho que é por aqui. Não, não, não. Não tá nenhuma. Não tá nenhuma. Dá pra correr. Agora dá pra correr, cara. Dá pra correr. Velho. Vou usar. Ai, velho. Vou usar o e-make. Vou usar o e-make. Ó. Assim ele não me pega com o e-make. Assim ele não me. Ah, não, os outros estavam escondidos, velho. Não, não tem graça. Tô brincando, gente. Não acabou o vídeo, não. Tô brincando. Mano, deixa eu olhar lá no Omandel. Deixa eu ver o que tá escrito aqui. Velho, deve ser algum doce de Halloween que lançou esse ano. Que tem lá nos Estados Unidos, velho. Porque o jogo não foi criado no Brasil. O jogo foi criado nos Estados Unidos, tá, galera? Mas quem não acredita que não foi criado nos Estados Unidos, tem um me respeito, cara. Velho, na parte do Sam. A parte do Sam, cara. A parte do Sam. Velho, tem uma telinha aqui, velho, no meu computador, velho, porque eu vi esse pontinho assim, ó. Eu vi esse pontinho assim. Se vocês viram também, fala aqui nos comentários, porque já que eu tô gravando, eu não sei o que aconteceu. Eu não sei de nada se vocês olharem. Ou não. Vai, cai. Vai. Vai, Davi. Vai, Davizão. Cai, Davizão. Velho, eu não vou cair. Credo, que bizarro. Quase eu fui no topo do céu, cara. Foi quase que eu fui no topo do céu. Agora o vídeo vai ficar por aqui. Espero que você tenha gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, notificações para não perder os vídeos novos. Isso falou e foi. A gente vai continuar jogando.